Bien. Salió a pillar de la dos. Salió a pillar de la sur. No. Que ajuda aí, não. Não tô atrás de você. No. Ó, oh, cara, eu vi o cara outro dia. Ele levantou a mão e saiu tudo correndo. Não sei se é porque ele sabe o que é isso. Mas é isso. No.